Durante a manhã desta segunda-feira, 13 de março, alunos da Escola Divina e da Escola Marta receberam a visita da empresa Chi Sorvetone, que distribuiu picolés a todos os alunos das escolas durante o recreio. A ação é realizada pela Chi Sorvetone em parceria com as escolas do município, a fim de incentivar o estudo aos alunos neste início de ano letivo. A empresa espera realizar a ação em todas as escolas de TAPES. Durante a tarde desta segunda-feira, a empresa Chi Sorvetone retorna às duas escolas para a realização do projeto com os alunos do turno da tarde. O motivo que foi hoje foi a volta às aulas, né? As escolas, e estamos aí dando picolé para as crianças aí para a iniciativa das aulas, né? Volta às aulas das férias aí. Como é uma empresa aí da cidade, né? A gente pegou e fez uma parceria com as escolas para incentivar as crianças também, né?